Essas são jogadas com o homem que estão simplesmente em outro nível. Primeiro, o Nascimento vai mostrar como usar o TP de uma maneira genial. E como o homem não para, ele vai atrás do seu ace. Resta um inimigo. Restam 30 segundos. Resta bêbada. Melhor. Agora você tem mais um TP genial nessa porta do mapa assim, só que dessa vez foi ao contrário. Antes de ir pro próximo clipe, não esquece de deixar o like se você estiver curtindo o vídeo, porque assim eu sei que eu posso trazer mais vídeos como esse. E agora que já deixou o like, vamos ver esse jogador que fez o que ninguém esperava e entrou na mente dos seus inimigos. Foi a varanda. Last player standing. One enemy remaining. Tem ult, mano. Tem ult. Tem ult, tem ult. Watch them run. Quatro balas. Nossa! Caralho, LNZ. Que aula, viado. Que aula, viado. Que aula. Que aula. A jogada aqui nunca dá errado, né, Grima? Nossa, mano. Tá errado assim. Nunca dá errado. Não, às vezes eu como três aqui. É aqui. Como? Olha só, nunca dá certo. Nunca dá errado. Off your feet! Agora temos uma sequência de jogadores usando a ultimate do homem de uma maneira genial. Puta, matou, caralho. Sei exatamente onde você está. Nossa. Stinger. Restam um inimigo. Restam 10 segundos. Spike plantada. Ult pronta. Ei, você, está cansado de sofrer com baixo FPS nos seus jogos? Então conheça agora a Bravo Boost, uma empresa especializada em otimização de computadores. Com mais de 2 anos no mercado e mais de 1000 clientes satisfeitos, a Bravo Boost conta com vários influencers na área dos games. Tem a galera da Loud, tem a galera da Los Grandes, Frogman1, entre vários outros influencers fazem parte do time Bravo Boost. E se liga só no feedback da galera que já fez aquela otimização braba com a Bravo Boost. E aí, tá esperando o que pra nunca mais sofrer com FPS baixo no seu jogo? Então entra aí em contato com a gente, tanto pelo nosso Instagram e pelo nosso WhatsApp. Pega uma info. Ou dá um clique que ele vai voltar no C, brother. Oye! Monster on the loose! Caralho, jogou muito! Puta que me pariu! Watch another death. Caralho, jogou muito, moleque! Defenders win! Resta um inimigo. Spike no chão, feito. Restam 30 segundos. Tem, John. Morto, mano. Caralho, ele jogou agora, viu? Ele tava aqui, cara. Deixa eu pegar. Mano, eu amassei esses caras. Caralho.
plantada. Ó, ó a play. Epa! Epa! Calma aí, Matuiz. O quê? Meu Deus! Olá, já esse jogador é o jogador de homem mais agressivo do servo. Em apenas 20 segundos de round, ele já estava na base defensora pegando seu ace. Absurdo demais. Outra coisa absurda é a noção de mapa do Nascimento para dar esses dois TPs seguidos mesmo sem enxergar nada. Se liga só. Último jogador vivo. Melhor MBR, esquece Cocoricó estourado e não tem como. Um salve pro B de Valorant, tamo junto. Matei aqui o Joy! Valoriza muita coisa, valoriza. Muito long. Sombras desapareceu. Porra, tá bom já. Cagou. Mano, se você ficar vivo aí até eu chegar. Amassou pra caralho. Muito bom. Puta que pariu! Ah, tá aqui. Defusa. Ah, nem plantou. Plantou. Restam 30 segundos. Tava aqui, mano. Sombras fechadas. Já tem do hack. Foi hack. Amassou pra caralho, velho. Sombras fechando. Barreira criada. Alarma boa. Executado. O Omen já é uma criatura assustadora por natureza. Agora quero te apresentar algo mais assustador ainda. O Omen careca. Omen careca! Ó, oh, tem a gente aqui, o... 120, boa, mata aliado. Dá pra voltar? Thank you. Spike down, mid. Gun here. Watch them run. Ah, tem pra direita do céu. Ah, mano. Meu Deus, cara. É só um no bomb, tá? Tem um céu e um bomb. One enemy remaining. Smoke. Faz metade e depois mata. Oh, o Cypher voltou. Tá certo, tá bom. Last player standing. Boa! Que isso? Avançou. Monstro, solta! Pode marcar que ele tá aqui. Ah, não vai ter nenhum marcou, velho. Não. Vamos ver agora alguns truques que podem ser feitos na porta giratória do mapa Lotus. Boa. Spike no chão. Boa. Jogou muito, mano. Resta um inimigo. Vai, deixa eu estucar, cara. Spike no chão. Resta um inimigo. Deixa isso. E pra mostrar que essa jogada realmente é muito forte, vamos ver outro jogador fazendo ela também. Nem fudendo, nem fudendo. Cobertura a caminho. Sombras viajando. Eu estou no Essa é um inimigo. Não sabe onde tá esse, mano. Spike plantada. Boa, passou. Tem um garagem, mano.
Spike down B. Last corredor com você. One enemy remaining. Cover going out. Acabou com ele. Oiê! Monstro à solta! Explode ele, macho! Parou, tem varanda. Tem os dois, tem um CT já bem aí e outro vindo. Cobertura, tá vindo. Na moral, é muito satisfatório quando o jogador usa apenas uma smoke para entrar na mente dos adversários. Por isso, vamos ver mais uma vez isso acontecendo. Bombe. Você abre ou não? King Spike? Quebrei minha perna. Spike comigo. Spike no chão, B. Pra isso, hein? Da visão. Resta um inimigo. Arma aqui. Tá ali no cantinho. Deixa pra mim. Oxe, galera. Ei. Deixa meu 5K. Vai ter que pedir? Sombras viajando. Mano, vou entrar DD comendo, eu não vou vir aqui não. Olha esse Rafael, velho. Spike no jogador vivo. Ah, tava muito errado, foi mal. Resta um inimigo. E com esse homem humilhando essa Killjoy, encerramos o vídeo de hoje. Se curtiu esse compilado, recomendo assistir esse outro onde temos jogadas geniais com a Vi. Eu tô te esperando lá, um grande abraço e tchau, tchau.